A gente continua falando sobre saúde, perceber a cor do nosso estúdio, ficou azulzinho. É o Novembro Azul, é um mês aí com várias ações de conscientização para o homem procurar fazer aquele exame preventivo contra o câncer de próstata. E você, né, Modesto, acompanhou hoje uma ação dessa, uma ação que é desenvolvida aí pelo Hospital de Base, onde você está. Boa tarde. Boa tarde, bom retorno. Tá voltando de férias hoje, ah, que beleza. Tô vendo que tá mais feliz, a pele tá corada, né? Isso aí se chama retorno das férias. Bem-vindo. Olha o sorrisão, viu, Nilê? Essa máscara não deixa, mas ó, tá de orelha a orelha. Uhum. Bem descansado, viu? Bem descansado mesmo. Tô de volta. Boa tarde pra você, boa tarde pra todos. E voltando e fazendo esse alerta importante no Novembro Azul, então, pros homens, essa conscientização da importância dos exames para detectar, então, o câncer de próstata, que é muito comum nos homens. Hoje de manhã, então, para dar o pontapé dessa campanha no mês de novembro, o pessoal do Hospital de Base foi até a favela da Vila Itália, levou um médico urologista para conversar com esses moradores e lá mesmo, ali na comunidade, eles realizaram o exame de PSA, aquele de sangue, né, que é muito tradicional, que também ajuda no diagnóstico, além do outro exame. Então, o médico foi lá para quebrar todos esses paradigmas, os preconceitos, enfim, toda aquela conversa que o pessoal fala aí dessa conscientização e da importância da detecção do câncer de próstata. Eu conversei com os moradores, porque essa foi uma oportunidade muito importante para todos eles. Acompanhe. A gente vai procurar, a gente não sabe direito onde que é, onde que não é, porque às vezes fica muito, tá a pé também, não tem carro, não tem nada, às vezes é muito longe. Então, mais perto aqui, pertinho de casa aqui mesmo, aqui, eu estou contente, sim. Tem que cuidar da saúde. Cuidar da saúde. Fazer com que a nossa população de homens consiga ter acesso a um tratamento de saúde que é muito importante para nós. Conscientização e a boa vontade de alguns, a gente está conseguindo contemplar a ação. O doutor João Carlos Mesquita, urologista, conversou com esses moradores e conversou com a gente também e fez alertas importantes para os homens acima dos 50 anos. Acompanhe. Tumor de próstata é uma questão de saúde pública. São 66 mil casos, né, o ano passado, diagnosticado no Brasil, e com mais de 15 mil mortes. Então, isso é importante saber que esse é o tumor mais frequente no homem. E por isso a gente tem que fazer o exame de prevenção. Por quê? Porque quando você descobre a doença no estágio inicial, a chance de cura é muito alta. Tá aí a importância. Quando se descobre bem antes, dá para fazer o tratamento e a cura também é muito mais fácil. E para falar mais sobre essa campanha, estou aqui com a doutora Amália Tcheco, a diretora administrativa do Hospital de Base de Rio Preto. Doutora, essa foi uma ação inicial. Vocês estão pensando em outras ações como essa, de levar aí esses exames até essas populações mais carentes? Boa tarde. Boa tarde, exatamente. A gente pretende levar sim. Então, a gente fica muito feliz que o Hospital de Base hoje, começando novembro, levou essa campanha às pessoas que não têm acessibilidade, aos homens lá da Vila Itália. Então, a gente chama todos os homens a fazerem a prevenção. Por quê? O câncer de próstata, assim como os outros cânceres, a prevenção ainda é o melhor tratamento. E, doutora, de que maneira o Hospital de Base atua também aí nessa questão do tratamento, né, do câncer de próstata? A pessoa, o Hospital de Base faz exames, como que é todo o funcionamento aí? Exatamente, nós fazemos exames também, mas nós, por sermos hospital terciário, a gente pede a toda a comunidade, os postos de saúde, as cidades que façam esse diagnóstico e nós fazemos tratamento depois. Então, por isso que é muito importante fazer a prevenção. Tá certo, doutora. Muito obrigado pelas suas informações. Obrigada. Tá aí um alerta importante nesse começo de dezembro, viu, Nilessa? Mês passado, outubro rosa, agora novembro azul. Então, é importante o pessoal procurar as unidades de saúde, verificar essa questão desses exames, que são fundamentais aí para verificar e constatar indícios desse câncer que é tão comum nos homens, viu? E sobre as campanhas, as ações, tanto do Hospital de Base quanto de outros locais também, outras instituições, a gente vai mostrando durante todo esse mês dedicado a esse assunto. Brigadão, valeu!